Batalha Sobrenatural. Mas é mais uma vez aqui com Memória Sobrenatural. É o seguinte, pessoal, eu preciso pedir autorização aqui, certo? O local tá lá, ó. Certo? Mas eu preciso entrar aqui e pedir autorização aqui no local, certo? Preciso avisar aqui o pessoal, tá? Que eu vou vir aqui no período da noite, ok? Porque eu não posso ter nenhuma complicação aqui com nada. Eu tenho que deixar avisado aqui, ok? Certo? Então é isso. E daqui cai lá pra dentro. Bom, é isso aí. Bom, é isso aí, pessoal. Já peguei a autorização aqui, ok? Tem que avisar, não tem como, senão... Eu já peguei a autorização. E agora é cair pra dentro ali e depois no período da noite também, ok? Cara, um lugar que eu nunca... Aqui, ó. Um lugar que eu nunca... Que eu cheguei perto aqui e não vim ainda foi aqui, isso aqui, ó. Cara, eu nem tinha reparado uma casa lá no fundo, hein? Que eu sempre cheguei de noite aqui, pessoal. Olha isso, tem uma casinha de madeira lá no fundo. Eu não tinha reparado isso, hein? Cara, você é louco. Vou falar pra vocês, e olha aqui. Bom, deixa eu ver aqui como é que eu vou fazer pra parar aqui, pra não ficar na frente de... Olha aí, pessoal, aqui é o local, tá? Certo? Cara, tá aí. Tá totalmente fechado. Olha isso, ó, totalmente fechado. De mato. Rapaz, pegou terra no carro. Que coisa. Imagina isso aqui à noite. Tá aberta a porteira ali, eu não posso ficar, mas aqui passa. Se tiver aqui, passa. Vendo que tá aberto aqui, pessoal. Mas aqui sai até caminhão aqui, ó.
Cara, eu não tinha reparado nisso aqui, pessoal. Olha isso. Sei lá, parece ter uma casa lá no fundo também. Tenho certeza. Olha lá. Visto agora durante o dia. Deixa eu posicionar a câmera aqui pra mim poder colocar um zoom pra vocês. Dá uma olhada. Deixa eu ver se eu vou conseguir aqui. Tem muito sol, pessoal. Não consigo ver direito o que eu tô fazendo aqui, ó. Dentro aí, certo? Bom, pessoal, para quem conhece, sabe que eu já fiz filmagens aqui no local, correto? Tem aquele... Cara, durante o dia eu não consigo ver nada que eu tô gravando aqui, pessoal. Não dá para ver o visor, tá? Cara, não sei nem se eu tô filmando direito aí algo aí para vocês aí. Dependendo da posição, ó. Cara, o sol bate no rosto aqui assim, ó. Não dá nem pra saber o que eu tô fazendo. Vou gravando, tá? Bom, pra quem conhece aí, pessoal, sabe aqui desse local que eu já filmei aqui, certo? Já conhece aqui, certo? Cara, espetacular aqui o local. Vocês imaginam aqui à noite... Olha isso, eu vou fazer o percurso aqui agora, certo? Nesse local, para que vocês entendam o trabalho que é de estar filmando num lugar desse, no período da noite, certo? Cara, não é legal, ok? Até por bichos peçonhentos, animais peçonhentos aqui. Olha como é que é o mato, pra vocês também. Quando eu falo, cara, que eu venho filmar e os matos estão mais altos que eu, que eu saio cortando eles no peito, cara, vocês não têm noção. Então é o seguinte, eu vou estar passando aqui, dando a volta ali por cima no local... Certo? Vou entrar lá no local, uma coisa rápida, para depois estar fazendo o retorno à noite, ok? Cara, nada é fácil. Passar por aqui, pessoal. Existe um buraco aqui, ó. Pode ser que talvez à noite eu passe por aqui e evita um caminho, que é esse caminho que vocês vão ver que eu tô fazendo aqui agora, certo? Olha isso. Pouco mais de 2 palmos. Opa, tá aberto. Ah, não, não tá não. É por aqui mesmo, não tem jeito. Cara, já tá escuro ali dentro. Eu tô sem nenhuma lanterna aqui. Nem trouxe. Só que a sorte. Já tá escuro, vocês conseguem ver que fica meio escuro, pessoal? A sorte é que essa câmera aqui não é igual a 4K, senão nem ali vocês estariam vendo. Senão nem lá vocês estariam enxergando
local. E olha isso. Acho que aqui eu nunca gravei durante o dia, pessoal. O local que eu nunca gravei durante o dia. É bom vocês estarem vendo como que é, porque às vezes à noite não tem noção. Mas olha como é que é isso. É fechado, certo? Uma escola antiga. Cara, mesmo que durante o dia eu tenho os meus sentimentos, ó. Olha aqui, ó. Pouco arrepiando, mais arrepiando. Estão vendo? Olha isso. Olha aqui, ó. O local que eu tenho que passar, pra vocês terem uma ideia. Vocês imaginam a noite, isso aqui não é legal, cara. Dessa vez parece que tá bem fechado aqui, hein? Cara, que coisa. Uma forma mais fácil aqui de passar. Dá pra passar isso, sem dúvida. O problema é que, ó, lembra disso aqui, é que é arame farpado, entendeu, pessoal? Ah, já foi. Isso aqui é arame farpado, não é arame liso. Cara, tomar muito cuidado aqui. Ai, minha nossa. Olha isso. Pra vocês verem, cara, que não é brincadeira um lugar desse. Ok, ó. Cara, durante o dia já tô cismado de passar aqui, certo? Você é louco? Pensamento vai só em lado... Olha isso, vai enroscando aqui, pessoal. Certo. Tem alguma coisa que passou enhacando aqui, grudando. Mas é isso, agora é pular aqui, cair pra dentro. Olha aí, ó. Alto, né? Alto aqui, ó. Cara, acredito que vai ficar um pouco escuro, mas... aí, pessoal. Pra quem recorda aqui da última vez, sorte que eu tô com essa câmera, hein? Senão estaria tudo escuro aqui, a gente não ia estar conseguindo ver. Tem alguma coisa que deixou meu braço colando. Alguma seiva, alguma coisa aí do tipo aí. Olha aí, pessoal. Cara, que sorte que eu vi com essa câmera. Parece que ela clareia no escuro. Pra ser sincero, eu não recordo direito, pessoal, o que eu passei aqui da última vez. Isso eu não consigo lembrar direito. Talvez comece e vira na memória. Mas, é isso, tá caindo pra dentro aqui. Não consegui enxergar assim, menos mal. Aí, ó. Esses lugares aqui era pra estar escuro, se eu vou ser sincero pra vocês. E não é legal, ó, o tanto de folha. Cara, pra ter uma cobra aqui só armada pra dar um bote, não é legal. Deixa eu passar rápido por aqui. Tiveram muitas manifestações. Opa! Escutei algo. Já tiveram muitas manifestações aqui nesse local aqui, pessoal.
E o lugar é bacana, pancada. Você é louco. Olha como é que tá isso. Cara, com certeza a noite vai ser pancada aqui o local. Essa porta, se não me engano, eu já varei ela no meio. Ela bateu e eu atravessei. Pra quem conhece aqui, pessoal, aqui foi o local onde eu fiz o resgate da Branca de Neve, certo? Aquela Branca de Neve que se encontra no The Boiler Room. Aliás, tô devendo uma filmagem lá no The Boiler Room, porque tem muitas coisas lá novas. Onde vocês precisam estar conhecendo, conhecendo não, já conhecem, mas estar vendo lá o local que elas ficaram lá no The Boiler Room. Agora aqui tá bem escuro, hein? Mas eu acredito que a câmera vai pegar também. Cara, que treta passar por cima disso aqui. Nossa, cara, tem um monte de morcego, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Tem uns par aí, ó. Olha o tanto, cara. Impressionante. Que deveria ser uma base só, um muro alto, algo do tipo, porque aqui é a classe. E esse lado aqui, pessoal, não é legal pisar nessas coisas aqui, cara. Eu não tô tendo uma visão muito boa por causa desse óculos escuro aqui, ó. Cara, eu tô, na verdade, muito escuro aqui pra mim. Uma plataforma, acredito, que onde as pessoas vinham conversar, sentavam ali, passavam o horário do intervalo, algo do tipo. Cara, devia ter sido muito bacana aqui naquele tempo. E devido às minhas filmagens, não devido às minhas filmagens, sim, devido às minhas filmagens, eu constatei que aqui o local, cara, existe sim uma energia aqui nesse lugar, certo? Existe sim uma energia aqui nesse local. Cara, que sem dúvida foi pancada as manifestações aqui. Então é isso, vou estar retornando aqui no período da noite. Espero que vocês tenham curtido o vídeo, certo? E é isso. Sair é rapidinho, né? Até a próxima, até a noite, com mais um Memória Sobrenatural. Bom, pessoal, é o seguinte, eu acabei de fazer a filmagem aqui, tá? O proprietário aqui desse outro local também acabou me encontrando ali, autorizou aqui a filmagem da escola. E ali onde eu fui, no primeiro que vocês viram ali, é essa parte aqui, onde ele me deu autorização. E aqui, vocês acabaram de ver a filmagem aí, ele me autorizou também. Certo? E aqui é o seguinte, pessoal, tô autorizado a estar gravando aqui nesse local, certo? Por quê? Porque aqui são duas casas, se eu não me engano, e uma tulha aqui em cima, certo? O problema de passar nesses lugares, olha isso, ó. São essas cercas, mas aqui parece que tá bem alto. Então aqui é mais fácil eu estar passando, certo? Cara, você é louco, já cortei o dedo, e olha isso, ó. Olha o seu passo aqui. Olha aqui. Até os galhos tem espinho aqui, pessoal. Até as madeiras.
Cara, cê é louco, fora o risco aqui nesse pau podre de algum escorpião aqui. Mas é isso. Cara, eu nem imaginava que tinha todas essas coisas pra cá. Já faz um tempo que eu gravo aqui, pessoal. Vou aproveitar a sombra daquela casa ali pra mim dar uma olhada aqui e ver como é que tá a bateria da câmera, certo? E filmar, porque aqui é um local novo. Tá. Ainda tem bateria pra estar filmando aqui. Cara, olha isso. Cara, você é louco. Tem algo ali no telhado. Olha isso, ó, esses terreirões aqui, pessoal. Isso é todo esse tijolo aqui, ó. Isso aqui, pra quem não conhece, o que é terreirão. Isso aqui é um terreirão onde antigamente era feito a colheita. Antigamente, até hoje é usado, utilizado. Não aqui, talvez. Mas há muito tempo, há um tempo atrás. Cara, eu vou falar pra vocês. Meu pai já teve sítio, já teve terreirão. Eu já ajudei ele a espalhar café. Cara, a gente colhe o café, espalha o café, certo? Ainda maduro. O sol vem, ele seca, certo? Sempre rastela, junta, cobre com encerado, depois espalha de novo, senão ele mofa. E assim até ele secar e ensacar. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, sem dúvida. Olha isso, cara. Que bacana. Imaginava que tinha isso aqui, pessoal. Eu já gravo lá naquela escola faz um tempo. Não imaginava que tinha aqui, porque eu sempre fui no período da noite e não acaba enxergando aqui. Dá uma olhada aqui, ó. Cara, que bacana. Espero que a luz do sol não esteja atrapalhando aí, pessoal, a visão de vocês, certo? Cara, sem dúvida que o local, olha isso. Pode ser que aqui, pessoal, olha aqui, olha, pode ser que aqui, algo que aconteceu no passado, algo do tipo, venha a ter uma relação com a escola. Ou ao contrário, eu não sei, porque aqui eu nunca filmei, não tenho noção, cara. Mas por ser uma casa de madeira, ela é grande, cara. Bom, eu peço licença aqui do local. Opa, que estranho, parece que eu vi algo entrando nesse barril aí. Bom, vamos lá. Peço licença aqui do local. Barulho diferenciado aqui dentro, pessoal. Pena que a gente não vai conseguir saber o que tem aqui dentro. A câmera não vai pegar lá, eu acho. Não sei. Essa câmera aqui pega tudo, cara. Impressionante. Mesmo assim, ó. Com a falta... Não tô usando lanterna, pra vocês terem uma ideia. Olha isso da visão lá na outra casa. Cara, tem fios de eletricidade aqui, eu não quero arriscar. Isso, pessoal.
acontece é o seguinte, pessoal. E aqui bem escuro. O que acontece é o seguinte, pessoal. Num lugar assim, igual vocês viram ali, muita palha, algo do tipo. Cara, é que não tem nada aqui de alimentação pra um rato aqui vir se alimentar aqui. Mas se tivesse, vocês podem ter certeza que aqui seria um lugar muito propício de cobras estar entrando aí. À procura deles, sabe? Vou fazer o seguinte, eu vou guardar a curiosidade desse local, certo? Eu vou guardar a curiosidade desse local pra filmar de noite. Prometo, não vou estar entrando aqui agora. Não vou entrar e vou deixar a curiosidade pro vídeo da noite, ok? Até a noite, com certeza. Memória em meus lábios sempre vão estar.